Você quer visitar alguns fabricantes de caldeiras do Brasil? Então essa é a sua chance. Nos dias 29 e 30 de abril, sairá uma caravana de Rio do Sul, Santa Catarina, para visitar alguns fabricantes da nossa região, conhecida mundialmente em caldeiras de biomassa. É a oportunidade perfeita para você conhecer a fábrica deles, entender o processo e fechar negócio. Isso você só encontra no 4º NH Engie Congresso Nacional de Performance e Segurança em Caldeiras 2024.